Estamos aqui para falar mais uma vez de futebol, dessa vez do amistoso da seleção brasileira contra a China, que acontece hoje no Arruda, às 10 horas da noite. Um jogo que tinha tudo para ser um clima festivo, um jogo com um adversário frágil, mas que ganhou muita importância para o Brasil. Essa é a última partida da seleção neste ano, com o time completo. O Brasil agora só tem mais dois jogos contra a Argentina e só vai poder convocar jogadores que atuam no país. Então é mais um teste importantíssimo para a seleção de Mano Menezes. O treinador que está bastante pressionado no cargo da seleção brasileira, em um ano e meio de trabalho, conseguiu avançar muito pouco na seleção. Posso dizer que já tem um grupo, 70% do grupo definido, mas ainda, taticamente, o time tem sérios problemas. Nesse jogo, a novidade no time é a entrada de Hulk na equipe titular, que vai fazer parte do ataque ali ao lado do Neymar, o paraibano Hulk de Campina Grande. Além disso, a partida também conta com um ingrediente especial, né, que é o reencontro da seleção brasileira com o Recife. Já foram com o Recife e com o Arruda, na verdade. Foram disputados 9 jogos no estádio do Arruda, desde 1978 até agora. Em todos os jogos, a seleção tem um histórico muito bom, de boa receptividade do povo pernambucano, que pode ser visto também ontem lá no Arruda, onde mais de 10 mil pessoas foram comparecer ao treino, que teve os portões abertos. Para finalizar, os ingressos dessa partida ainda estão sendo vendidos no Arruda, na Ilha do Retiro e nos Aflitos. Ontem a Federação Pernambucana divulgou que haviam sido vendidos apenas 9.800 ingressos antecipadamente. E hoje se espera que tenha uma intensificação nessa venda, para que o Arruda esteja como sempre esteve nesses outros 9 jogos que a seleção disputou no estádio.